Sejam bem-vindos a mais um programa Psicologia e Maternidade. E hoje estamos a Kátia e eu para abordar um tema que a gente já falou, né, em um programa passado aí, só que a gente tem novos seguidores, mais pessoas estão conhecendo o programa, aqui no canal da Brenda Santunioni. Então a gente achou importante trazer novamente, falar novamente sobre o pré-natal psicológico. Sim, antes de começar, vamos agradecer os nossos patrocinadores, né? Como eu acabei de dizer, nós já falamos em outros momentos sobre o pré-natal psicológico, mas a gente acha extremamente importante continuar falando sobre ele. Exatamente por quê? Muitas pessoas não entendem muito o sentido, às vezes, não, por não conhecer, não veem necessidade, né? O pré-natal psicológico, ele veio para quê? Ele veio para, junto com o pré-natal biomédico, oferecer suporte, né, para o casal, né, que planeja engravidar, para o casal que não planejou, mas está grávido, né, para que ele consiga passar por esse processo de gestação, parto, pós-parto e puerpério de uma forma mais saudável. Consiste em oferecer orientações, psicoeducação, né, para esse casal, para que ele entenda como é que ficam as emoções a partir do momento que ele se descobre grávido. Exatamente. Bom, e neste momento específico nós escolhemos falar sobre isso porque no próximo programa, né, a gente vai começar uma outra série com uma outra participante que é uma médica, né, ginecologista e obstetra. Então, nesse sentido, nós consideramos que vai ser interessante a gente trazer algo que linke, né, os encontros que a gente teve com a Raíssa e agora os encontros que a gente vai ter com a doutora Diana. Então, o pré-natal psicológico, como a Kátia trouxe, ele tem esse caráter mais preventivo. Ele é diferente de fazer uma psicoterapia, por exemplo, às vezes as pessoas confundem. A psicoterapia é ali para a pessoa que já tem algo instaurado, realmente precisa tratar de questões específicas. E o pré-natal psicológico, ele visa a prevenção de transtornos mentais, né, durante a gestação e pós-parto. Exatamente. Né, a prevenção é fundamental, né? E ele é diferente por quê? Porque ele vai trabalhar justamente o momento da gravidez, da gestação, né? E tudo que vai acontecer pós a gestação. Como que ele funciona mesmo, Kátia? Conta pro pessoal. Bom, ele funciona, pode ser em grupo, né, individual, presencial ou online. A gente entende que o pré-natal em grupo ele é muito mais rico, justamente por essa troca de experiência, onde as mulheres elas têm espaço de fala e também espaço de escuta, conduzido por nós, psicólogas, né, que vamos orientando, e ali vão aparecendo, na fala dessas mulheres, vai aparecendo ali, né, a vivência delas sobre as emoções. E não é só com as mulheres, a gente traz também a parceria, a gente traz a família, né? E cada encontro a gente trabalha uma temática. Exatamente. E no caso do individual, né, nós trabalhamos juntas no Eu na Gravidez, então cada encontro é realizado com uma de nós, né, dependendo da temática. E aí, nesse individual, a gente tem uma possibilidade maior de poder focar em assuntos bem específicos, né, daquela mulher, daquele casal que está vivenciando a gestação. Então, ambos têm vantagens, né, tanto em grupo quanto individual. Aqui a gente trouxe até, no caso do Eu na Gravidez, a gente tem uma forma específica, né, uma metodologia que é validada, né, que todos os psicólogos perinatais conhecem, mas a nossa forma de trabalho a gente separa, né, em 7 encontros, onde a gente fala, por exemplo, né, no primeiro encontro é o eu sendo, a gente foca mais nesse processo de transformação biopsicossocial. No encontro seguinte, a gente vai o eu grávida, onde a gente vai falar sobre como que essa mulher está vivenciando a gestação. Depois o eu parturiente, onde a gente vai falar, né, sobre parto, sobre o pós-parto, o que esperar. Depois a gente tem o eu mãe, onde essa mulher, né, e também o eu pai, né, são 2 livretos, um para cada mesmo um, então encontro, é um encontro, né, onde a parceria participa para eles poderem entender o que, que muda no relacionamento, né, como que eles vão construir essa parentalidade. A gente trata um pouquinho também da presença dos avós, como que vai funcionar, os acordos que precisam ser feitos. O quinto encontro, que é o eu puérpério, a gente vai falar especificamente sobre o puerpério, que, como a gente sempre fala, que é um período bastante delicado.
No sexto encontro, que é o Eu Maternando, a gente vai falar realmente sobre essa transformação, sobre a maternagem, né? Sobre também a parentalidade, né? Como que esse pai também vai exercer o papel dele. E o sétimo encontro, que é depois que o bebê nasce, a gente vai ali no Eu Tornando-me, que a gente chama, que é justamente onde a mulher ela vai entender, se ver neste processo, né? Juntamente com a sua parceria. Exatamente, nesse último encontro, né? Onde a mulher já tá com o bebê em casa, a gente costuma ir na casa, né, conhecer como é que a família tá se adaptando, né, às novas transformações com a chegada do bebê e até dar um pouco de orientação sobre a parentalidade. Isso, né, além de avaliar o estado de saúde mental dessa mulher, que a gente faz desde o início. Então, às vezes, no meio do pré-natal psicológico, se a gente percebe que há uma demanda para terapia, para um tratamento psiquiátrico, a gente faz os encaminhamentos necessários. Então, é isso, um pouquinho, né, do que é o pré-natal psicológico. Lá no nosso canal do Eu na Gravidez, vocês encontram um link para um vídeo específico sobre este assunto, para poder entender de forma mais aprofundada. Mas a gente espera que tenha aqui esclarecido para quem ainda não conhecia. E se você, casal, mãe solo, né, que está pretendendo ter um bebê, ou que já está à espera de um bebê, ou que já está com o bebê, e sente que precisa de um apoio, né, de uma ajuda extra aí de um profissional, pode nos procurar nas nossas redes sociais, lá tem todas as informações, né, pode nos chamar no direct ou mandar uma mensagem, como vocês se sentirem mais à vontade. Isso aí. Então esperamos vocês aqui no próximo sábado, a gente vai trazer um pouco sobre o pré-natal biomédico, né, vai trazer um pouco sobre a perspectiva de uma obstetra, né, ginecologista, a respeito desse período. Lembrando que ela também compartilha conosco dessa importância do pré-natal psicológico. Isso aí. Até lá!